Com essa era das coisas tudo digital, sabe? A facilidade em conseguir informações e trocar informações também facilitou bastante, mas também como atrapalhou. Fudeu tudo. Porque agora mesmo fui pesquisar sobre o coronavírus aqui em São Bernardo dos Campos, em São Paulo, e eu percebi que tem muita notícia fake, mano. Muita notícia fake. Então, a mídia, em algumas partes, vem para ajudar, mas em algumas partes, na maioria, vem para atrapalhar. Vem pra fuder com nossa vida. Desculpa a expressão, mas é essa que tem que ser usada. Eu tô todo atrapalhado, não tenho televisão, tá ligado? Eu só tenho computador. Dá pra assistir Globo ao vivo? Dá. Mas quando a gente vai olhar a imagem, parece que a gente tá jogando Minecraft, que não tá assistindo a Globo, não. Que a imagem é UOL. Ruim. Eu tava conversando com meu irmão aqui, né? Aí ele tava falando que não era pra eu sair de jeito nenhum. E quando sair, que for pegar coletivo. E todo equipado, e como se eu fosse um funcionário da NASA. Enfim, mas eu cheguei pra ele e falei, ó, mano, não tô saindo, tô ficando só dentro de casa, porque eu tô ligado que esse negócio aí desse vírus aí é precário. E eu não tô nem a fim de me contagiar, né? Gente, eu fiquei sabendo que o coronavírus, que essa quarentena aí vai acabar em setembro. Eu tô tipo, ai meu Deus, eu tô louco pra essa quarentena acabar. Louco, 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 louco. Quero conhecer o meu aquário, quero conhecer a Avenida Paulista, Avenue Paulista. Tirar a fotinha lá na Avenida Paulista, como todo mundo tira pra postar no meu Instagram, tá ligado? Ah, é, gente, o povo tem dessas. E eu, né, vou igual, Maria vai com as outras. Mas é isso aí. No vídeo de hoje eu vou falar pra vocês pra parar de postar merda. Mas calma, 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 calma. Não é você que tá me assistindo. É outras pessoas, os jornalistas, tá ligado? Gente, pelo amor de Deus, se você conhece um amigo jornalista, conversa com ele pra buscar informação mais do que eles já vão buscar. Porque eu sei que jornalismo é aquele negócio corrido, né? Pela matéria e tal. Mas, gente, na internet a gente acha tanta idiotice que vocês não têm noção. Como hoje eu tô postando 5 vídeos em um dia só, o que é que eu tô fazendo? Eu tô buscando algumas. Não é nada aleatório, tá? Tá tudo preparado, tá tudo escrito aqui, aí só é eu pegar e falar com as minhas palavras. E mudando de assunto também rapidinho aqui, a gente youtuber, que eu saí daqueles grupos de divulgação, tá? Porque é UO, eu não quero números, eu quero pessoas que me assistem. E tipo, número de pessoas que vão me assistir, que vão ter engajamento comigo, pra mim números é só números. Eu posso ter tipo 1 milhão aqui, mas meus vídeos só pode ter 30 visualizações, como tem. Mas mesmo assim eu nunca me desanimei por causa disso, sabe? Porque eu sei que é assim. As pessoas vão chegando e com o tempo elas vão ficando. É uma adaptação, sabe? E também isso que eu tô fazendo aqui hoje, vai que seja um curso, que eu tô aqui me especificando mais, pra pegar a visão de umas coisas. Ah, é assim que se faz, é assim que não se faz. E depois, entendeu? O canal cresce. Aí eu já vou estar mais experiente. Eu sei, Deus, eu sei que esse é o seu planejamento pra minha vida. Mas eu só tô esperando. Namastê! E é isso aí, gente. Então, peço para vocês lerem com atenção as coisas que vocês procuram na internet, as informações, porque tem muito lixo mental aí nessa internet. Mas graças a Deus a internet ainda é free, não é nada censurado. Algumas coisas que são censuradas, mas também coisas, né, impróprias. Mas é isso aí. Eu sou Irmão Alves, estou finalizando mais um segundo vídeo aqui no meu canal. Daqui a pouco sai o terceiro vídeo, então fiquem de olho, tá? Quando sair o primeiro, já vai sair o segundo, depois o terceiro. Vai sair um vídeo por hora aqui nesse canal. E é isso aí, minhas redes sociais estão passando aí embaixo. Valeu, é nóis. O vídeo ficou meio aleatório, mas é porque eu escrevi poucos tópicos aqui. É por isso que ele ficou, sabe, meio. Mas é isso aí, valeu.